aqui o teclado em toda a sua maestria. Não sei vocês, mas eu acho o RGB aqui do Aco a coisa mais linda de todos os teclados. Você pode ver aqui, tá de dia. Mesmo assim o RGB dele tá bem forte. Esse aqui é o Aco que eu comprei por 250, assim como muitos de vocês. Eu vou analisar aqui o que melhorou, o que mudou, se eles pioraram alguma coisa para poder fazer esse teclado nesse preço de 250, né? Que eu ainda acho isso um absurdo. Como é que pode um teclado completo, sem fio, RGB, keycap sem PBT, gasket mount, com diversos modos de fábrica, custar somente 250. Para mim isso aí era impossível até um tempo atrás. Esse é o preço que eu paguei no teclado da Redragon, para vocês terem ideia. A construção dele vai ser toda em plástico, é um plástico que tem um certo relevo aqui, um plástico que tem uma certa textura aqui, né? É meio texturizado, meio áspero aqui. Aqui na parte de trás ele vai ter esse compartimento aqui para comportar a bateria, vai ter aqui uma chavezinha para mudar entre os modos de conexão e Windows e Mac, e vai ter essas borrachinhas aqui no pezinho para o teclado não ficar balançando, e vai ter também as borrachinhas em todos os pezinhos aqui. No primeiro nível já vai ter uma boa curvatura para digitar. Keycaps vão ser em PBT, Double Shot, eles vão ter uma qualidade excelente. Qualidade de keycaps da Aco, né? Elas vão ter um aspecto um pouco mais suave aqui, não vai ser aquele negócio muito áspero. O tipo de keycaps que bem dificilmente você vai fazer com que elas fiquem com um aspecto brilhoso, ou as legendas também se desgastarem, é algo bem difícil. Para vocês terem ideia, essas keycaps aqui vendem separadamente e vendem pelo preço de R$200. Então comprar esse teclado aqui com essas keycaps é realmente um custo-benefício absurdo. E o delas também vai ser esse aqui, que é o perfil ASA, um perfil de keycaps assim mais alto, um perfil bem confortável assim para digitar. Os switches vão ser os Aco V3 Cream Yellow Pro. Esses switches vão ter aqui um ponto de atuação de 2mm, que é até bem leve. Eles vão ter também esse formato de box, que vai deixar ali a keycap mais firme no teclado. Vão ser também pré-lubados de fábrica, como vocês podem ver aqui no reflexo. Geralmente os switches com a nomenclatura Pro no nome, ele já vem pré-lubados de fábrica. Isso vai fazer com que o switch seja bem mais macio e tenha uma sonoridade bem mais agradável. Aqui na construção dele tem uma leve rebarba. Isso se dá provavelmente porque esse teclado foi construído em massa. Foram muitos pedidos em cima desse teclado, se não me engano passaram dos 20 mil. O layout desse teclado vai ser o famoso 75%. Ele não vai contar com as teclas numéricas aqui, mas vai ter todas as funções praticamente. Ele também vai ter o famoso knobzinho de volume. Como eu já disse a vocês, eu não consigo viver sem. O knobzinho de volume vai servir para você controlar o volume. O RGB, se você clicar aqui. Outra coisa que mudou nesse teclado é que agora o RGB dele vai ser virado para o sul. Para quem não sabe, favorece a compatibilidade desse teclado com as keycaps. Vão existir algumas keycaps perfil Cherry, podem ter alguma interferência com esse teclado, mas assim galera, hoje é bem difícil, pois com switches que são um pouco mais longos, esse tipo de interferência tem se tornado cada vez mais raro. E novamente, essas interferências só aconteciam com as keycaps da Gamma Key, que são keycaps que custam aí seus R$600. Então mesmo que você tenha o Aco antigo com o RGB virado para o norte, você pode tranquilamente aí comprar keycaps no perfil Cherry. Hoje dificilmente você vai ter algum tipo de interferência. Outra coisa que esse RGB favorece, caso você queira colocar aqui no Aco keycaps gradientes, que são essas keycaps aqui, que vão ter essa abertura aqui virada para baixo. Esse novo Aco agora com RGB virado para o sul vai favorecer a iluminação em keycaps desse tipo também. Além disso, esse teclado vai vir também com diversos modos de fábrica. E eu já adianto que para abrir esse teclado é bem difícil, eu não recomendo você abrir ele, pois o risco de você quebrar alguma coisa ou danificar é bem grande. Por ele já vir com diversos modos de fábrica, como vocês podem ver, o teclado vai contar com os mesmos modos de fábrica de antes. Ele vai ter aqui a plate de policarbonato, o silicone aqui entre a plate e a PCB, touchpad aqui também entre a plate e a PCB. Embaixo vai ter uma molde aqui de poron e em cima da bateria vai ter mais uma forma aqui de silicone. Esse aqui é o novo software do Aco. Você vai precisar baixar essa nova versão aqui, que vai ser a 3070. Eu vou deixar o link aí na descrição. Sobre esse novo software, eu não vi tanta mudança. Você vai poder aqui remapear todas as teclas, menos o knobzinho de volume. Aqui no layer do FN você não vai poder remapear essas
aqui que estão em vermelho. Vai poder criar macro, poder editar aqui o RGB. Você vai poder criar seus efeitos aleatórios, o que é bem da hora. Você não podia fazer isso no software antigo, então um ponto muito positivo aqui para essa nova versão. Você vai poder também compartilhar efeitos de luz ou baixar efeitos de RGB criados por outras pessoas. Aqui você vai poder fazer atualização de firmware, atualização do aplicativo, e é sempre bom deixar o aplicativo atualizado, pois quem sabe entra mais alguma feature nova. E detalhe, galera, para conectar no software na primeira vez, você vai precisar conectar o teclado no USB, e aí você vai precisar apertar FN U. Vai deixar o teclado no modo cabeado. Assim você vai conseguir conectar aqui no software pela primeira vez. Depois disso você vai poder conectar no modo sem fio tranquilamente, como eu consegui aqui também. Os estabilizadores também mudaram, eles deram uma melhorada. Os mesmos estabilizadores que usam lá no Monzgeek, estabilizadores muito bons, são melhores do que os de antes. Detalhe aqui, ó, que nas keycaps, essas keycaps maiores, o double shot mudou um pouco também, diminuiu um pouco a qualidade, e você nota aqui também um pouco de rebarba. Eu não acho que seja necessário você abrir para fazer algum tipo de modificação. Esse teclado vai ser também gasket mount, ou seja, ele vai ter essas borrachinhas aqui por volta de todo o teclado aqui, deixando a PCB e a plate suspensa. E esse teclado não vai utilizar parafusos para isso. Vai fazer com que o teclado seja mais flexível, fazendo com que as keycaps afundem a cada vez que você digitar aqui no teclado, e isso vai proporcionar uma experiência de digitação mais confortável e vai também impactar na sonoridade do teclado, deixando aquele sonzinho mais agradável também. Esse teclado também vai ter 3 modos de conexão, tanto cabeado, Bluetooth, podendo conectar em até 3 dispositivos. Para você mudar, é só você estar entre o FNU, FNY, FNT, R ou E. Ele também vai ter uma bateria de 3.000 mAh. Não tive nenhum problema na conexão aqui, tanto nessa nova versão quanto a antiga. Não senti nenhum delay. A bateria na antiga versão durava cerca de 3 dias com o RGB ligado, pois o RGB desse teclado é bem forte, né? Ele vai ter um RGB até aqui na barra lateral. Essa barra de LED lateral vai ter diversos efeitos que você vai poder deixar diferente aqui nas keycaps. Eles são RGBs independentes, então se você quiser que a bateria dure mais aí, você vai ter que usar ele com o RGB desligado. O que é que eu pude notar de diferença? Infelizmente eu não tenho aqui o Aqua antigo para comparar os dois lado a lado, mas eu lembro bem aqui das diferenças. Primeira coisa é com certeza esse upgrade aqui, que é bem válido, né, do RGB virado para o sul. Isso é um detalhe bem da hora. O software aqui tá melhor também agora, você vai poder criar seus efeitos RGB. Algumas mudanças não tão positivas que foram em relação à construção aqui da case. Eu acredito que o plástico esteja um plástico um pouco mais cru, sem um pouco de polimento aí, provavelmente devido à pressa na hora de produzir tantas unidades, porque eles venderam muito. E eu notei uma leve diferença assim na qualidade das keycaps também. Eu acredito que deu cair um pouco. Continuam sendo as keycaps de melhor qualidade que eu já vi no teclado pronto, mas vale ressaltar que deu sim uma queda na qualidade. Outra mudança bem importante foram os estabilizadores. Os estabilizadores do Aqua antigo às vezes davam um probleminha ali na sonoridade. Esses aqui vieram perfeitos. Eu tenho esses estabilizadores aqui lá no meu Monzgeek também e eu acho eles muito bons, tanto para sonoridade quanto para a sensação aqui do toque na tecla. E bom, foi realmente aí uma excelente compra. Quem conseguiu adquirir esse teclado pelo preço de 270 foi aí com certeza a melhor compra do ano, uma compra excelente. Não consigo nem imaginar como a Aqua tornou possível a venda desse teclado por um preço tão acessível. Para quem não conseguiu pegar esse teclado aqui por esse preço, eu imagino que ele vai voltar numa promoção aí, talvez uma promoção no Natal, ou você também pode montar o GMK67 aí do jeitinho que você quer. No vídeo de hoje é isso. Eu espero muito que tenham gostado
gostado. Se gostaram, não se esqueçam de se inscrever e até a próxima.